Muito bem, já estamos no ar com o Xingu 230, agora 1h17, nós falamos ao vivo, direto do centro da cidade de Altamira, chegando nesta quinta-feira com as informações para você que está nos acompanhando aí pela internet, muitas pessoas já ligadas aqui na nossa edição da tarde do Xingu 230, e a gente já vai pedindo para você que compartilhe, porque agora a gente vai trazer muita informação de Altamira e da região para você ficar por dentro, ligado, conectado junto com a gente, jornalismo levando até a palma da sua mão aí, né, o que você precisa ficar sabendo. E vamos já falar do tempo. Aqui na cidade de Altamira foi muita chuva nas primeiras horas da manhã. Temos imagens da Avenida de Djalma Dutra, Tainã? A do X-Drone. Nessa do X-Drone foi pega aí, gente, olha, já sem chuva, né? Mas choveu bastante durante a manhã, o clima aí dá pra ver, né? Bastante abafado, clima bastante fechado aqui na região, nas cidades aqui próximas tem chovido bastante também, os moradores aí estão passando por problemas, inclusive lá em Medicilândia. Aqui em Altamira a chuva também durante a manhã de hoje foi muito intensa, durante a madrugada também foi de muita chuva. Olha só aí a Djalma Dutra com chuva durante a manhã desta quinta-feira. Essas imagens foram registradas por volta das 9 horas da manhã na Djalma Dutra. Portanto, aí a imagem do tempo para você. Temperatura agora, produção. Como é que está aí? 27 graus. 27 graus, período de nublado com chuva a qualquer momento. Essa é a previsão. Os dados são do INMET, Instituto Nacional de Meteorologia. E a previsão para a região toda também é de muita chuva. Portanto, as informações para você, as primeiras informações aí nesta quinta-feira. Você vai ver também daqui a pouquinho, já, o que, que a chuva causou em Medicilândia. Já tem as primeiras fotos aí, Tainã? Olha só, em Medicilândia o dia também começou com muita chuva, né? Choveu desde ontem, quarta-feira, amanheceu hoje com muita água lá. E olha só a situação em que estão os moradores lá na cidade de Medicilândia. Já, a gente vai trazer informação. A Michelle Souza, que está nos assistindo agora, disse que em Vitória do Xingu também choveu bastante nesta quinta-feira, né? Já, a gente vai trazer as informações lá de Medicilândia, que a situação está caótica, muitas famílias desabrigadas nesta quinta-feira, muitas famílias, né, tendo dificuldade ali para sair de casa, para chegar em casa. Os moradores lá estão passando sérios problemas e daqui a pouco a gente vai trazer essas informações para você aqui no Xingu 230. Você que está nos acompanhando a partir de agora, 1h20 na cidade. E agora a gente chega com as primeiras informações desta quinta-feira na cidade de Uruará. Um morador de rua foi assassinado. Uma briga lá no meio da cidade terminou tirando a vida desse rapaz. E a violência tem assustado os moradores aí de Uruará, não é isso? Joab Reis, o nosso correspondente. O pessoal está assustado por aí. Boa tarde, Joab. Olá, boa tarde, Felipe. Realmente a criminalidade assusta a população uruaraense mais uma vez. O crime foi no início da noite desta quarta-feira, aqui em Uruará. A vítima estava na Avenida Perimetral Sul, no centro da cidade, local onde se aglomeram andarilhos consumindo bebida alcoólica. Populares contam que viram uma briga e o assassino estava com uma faca e a vítima com um pedaço de pau. Na luta corporal, vários golpes foram desferidos na vítima, que morreu na hora. Segundo a Polícia Civil do município, a vítima não tem identificação. O caso será investigado pelo delegado Alisson Damasceno. Diligências foram feitas para encontrar o suspeito. E poucas horas depois do fato ocorrido, a Polícia Militar apresentou na Delegacia de Polícia Civil o Nacional Deusuíno Vieira. Com ele, foi encontrado duas facas, uma delas suja de sangue. O indivíduo foi autuado em flagrante pelo crime. De Uruará, Joab Reis, para o Xingu 230. 1h21. Obrigado, Joab Reis, pelas informações direto da cidade de Uruará, acompanhando também aqui o nosso Xingu 230. E de Uruará, agora a gente vai para Medicilândia, porque os moradores amanheceram hoje com muita água embaixo das casas. A chuva aumentou de volume e o baixão do Surubim ali, uma área de lagoa, a lagoa também terminou subindo muita lama. E olha só o que aconteceu. Quem traz as informações agora é a nossa correspondente, Edlene Gonçalves. Ok, Felipe, a chuva que começou ontem, quarta-feira, por volta das 23 horas aqui em Medicilândia, ainda não parou. Com a forte chuva, grandes áreas estão sendo alagadas. O desespero toma conta da população medicilandense nesse momento. Uma situação muito delicada aconteceu na manhã desta quinta-feira.
Uma mãe de 3 filhos que moram no bairro Surubim, conhecido por Baixão, saiu em procura de ajuda, pois ela temia que a casa onde mora fosse alagada. Ao sair, não ter com quem deixar as crianças, os deixou a sós em casa e foi até o CREAS pedir ajuda. No momento de sua ausência, a chuva aumentou ainda mais e a casa com as crianças foi alagada. Isso mesmo, Felipe, vizinhos informaram a PM de Medicilândia sobre a referida casa, está sendo alagada com crianças dentro. A PM não mediu esforços e foi até a casa e socorreu as crianças. As mesmas, então, foram encaminhadas aí para o CREAS de Medicilândia e segue sobre a responsabilidade do assistente social da equipe do CREAS. Segundo o contato feito pela nossa equipe de reportagem com a PM de Medicilândia, a mesma já acionou os bombeiros e continuam a ajudar de forma aí que podem a população que sofre nesse momento com percas de imóveis e que sai aí de suas casas nesse momento para buscarem abrigo nas casas de familiares e também amigos. Os maiores transtornos aí com a forte chuva são nos bairros Surubim e também bairro Liberdade. Em contato feito com a assessoria de comunicação da Prefeitura Municipal de Medicilândia, que os mesmos estão tomando as providências cabíveis para ajudar a população. A maior concentração nesse momento é no bairro Surubim, onde, segundo o assessor do prefeito, informou que até o prefeito aqui de Medicilândia, o senhor Celso Presiciac, está no local dando suporte junto com a sua equipe e alguns secretários, inclusive o secretário de Viação e Obras. Ainda não foi decretado estado de calamidade aqui para o município de Medicilândia, mas pelas previsões não vai demorar para que isso aconteça aqui em Medicilândia, infelizmente. De Medicilândia, Edilene Gonçalves para o Xingu 230. Olha só, obrigado Edilene Gonçalves, já já a gente vai apurar mais informações, porque a informação que eu recebi agora há pouco, pode deixar as imagens rolando aí, Tânia? A informação que eu recebi agora há pouco da Prefeitura de Medicilândia é que a situação piorou, né? Agora, depois do meio-dia, a situação piorou, os moradores estão tendo que sair às pressas, não está dando tempo de tirar os móveis, né? Algumas pessoas já estão, já perderam o que tinha dentro de casa, alimentação, geladeira, cama, sofá, né, louças, já, a água já levou, né? A água e a correnteza está muito forte, atravessando inclusive duas das pistas principais ali dentro da cidade de Medicilândia. Recebo também a informação de que uma ponte dentro da cidade já está danificada, não dá mais para passar, já tem moradores ilhados e várias famílias desabrigadas, pelo menos dezenas de famílias já desabrigadas nesse exato momento lá no município de Medicilândia. Você vai acompanhando imagens feitas pela nossa correspondente Edilene Gonçalves com o apoio da equipe da Rádio Sociedade FM. Essas são as imagens de agora há pouco. A Edilene Gonçalves registrou para a gente a chuva aí, né, na cidade de Medicilândia, registrou a situação dessas famílias, o que elas estão passando ali em Medicilândia. Agora 1 hora e 26 minutos na cidade de Altamira. Eu recebo também a informação de que a prefeitura, os moradores estão pedindo, né, que a sociedade lá que não foi afetada ajude doando alimento, doando roupas, doando colchões, lonas plásticas para essas famílias, porque hoje o dia vai ser tenso lá em Medicilândia, né? Hoje o dia vai ser tenso aí no município de Medicilândia, que fica fica a 90 quilômetros aqui da cidade de Altamira. A situação lá é complicada, a chuva causa muito estrago nesta quinta-feira lá em Medicilândia, né? Os alagamentos nessa área do bairro Surubim e do bairro Liberdade, está complicada a situação lá em Medicilândia. Os moradores, coitados, estão desesperados, né? Olha só quanta gente aí já desabrigada. A prefeitura, inclusive o prefeito, está lá dentro da área, né, com equipes de secretários, como a Edilene conversou, passou aí para a gente. O prefeito Celso Trezeciak, né? A situação dos alagamentos nesse exato momento é complicada lá em Medicilândia e já já nós vamos trazer mais informações acerca dessa situação na cidade de Medicilândia. Olha só aí como ficou, né? Olha só como estão as áreas aí desses baixões ali em Medicilândia. Fica às margens da BR-230. A situação realmente é precária, complicada para esses moradores nesta quinta-feira de momentos tensos ali
em Medicilândia. Já a Edilene vai trazer mais informações. As famílias estão contando com a solidariedade de empresários, de moradores lá da área, para tentar chegar até uma área seca e abrigar essas famílias. Já a gente está apurando direitinho essas informações e vai trazer para vocês para qual é a escola que essas pessoas estão sendo levadas. Tem idosos, tem crianças, né? Pais de famílias que nem conseguiram sair para ir ao trabalho hoje porque se encontram nessa situação caótica lá na cidade de Medicilândia. O Corpo de Bombeiros, salvo engano, também já foi avisado. E já a gente vai atualizar essas informações para você. A gente vai para o intervalo bem rapidinho e você não sai daí que a gente vai já voltar a falar com a equipe de Medicilândia para atualizar para nós essas informações. Para você que está assistindo agora, quer que seus amigos também tenham acesso às informações de Altamira, responsabilidade da nossa equipe, compartilha, leve para sua linha do tempo, pegue o link, joga nos seus grupos, printa a tela, manda, assiste aí, que a gente vai para o intervalo, mas volta já, não sai daí não, um instante só. Padaria, lanchonete, restaurante e conveniência. Aqui você encontra uma grande variedade em pães, bolos, doces e salgados, feitos pelos profissionais do sabor. De segunda a sábado, você desfruta de um delicioso buffet, com café da manhã, almoço e café da tarde. Delícias e qualidade para seu dia a dia. É no Cardoso Espaço Grumet, sofisticação no centro de Altamira. Rua Coronel José Porfílio, número 2100. Aceitamos encomendas de salgados, bolos e doces. Uma grande rede que interliga inovação, variedade, tradição e confiança. Pontos que se conectam para oferecer dos mais simples ao mais arrojado produto. Eletricidade, iluminação, tecnologia, tudo isso em um só lugar. Tudo que a cidade e o campo precisam para funcionar, você encontra aqui na Circuito Materiais Elétricos. Um choque de economia. Muito bem, já estamos de volta com o Xingu 230. Você que está nos acompanhando aí de qualquer parte da região, compartilha a nossa transmissão e leve a mais pessoas esse canal de comunicação para que a galera fique sempre bem informada do que acontece em Altamira e região diariamente na tela do seu computador ou aqui, olha, na palma da sua mão através do seu aparelho celular na rede social Facebook. A gente chega com as informações. Hoje é quinta-feira, 30 de março de 2017, quinta-feira, e olha só. Você que tem amigos que perguntam para você onde é que a gente assiste, mas eu não tenho Facebook, vai lá no YouTube, nós estamos lá também. É só colocar Xingu 230, acesse o nosso canal, se inscreva lá e aí você vai receber também, toda vez que a gente upar o vídeo, você vai receber a notificação e vai assistir as nossas reportagens, tá bom? Manda aí para a galera também, certo? Agora, 1 hora e 31 minutos na cidade de Altamira, a gente vai continuar com as informações. Estou recebendo aqui uma série de informações lá de Medicilândia. Tem internauta também participando com a gente, a dona Bertolina Alves. Ela disse, também tem casa alagada lá no bairro Vila Nova, como a casa da dona Ana Célia, que é especial. A Loura Teixeira disse que é muita chuva e pior, que ainda vai chover mais. O Sebastião Almeida, nossa, que calamidade, que Deus abençoe a todos. O Luiz Carlos Vieira Cunha, ele disse Xingu 230, o melhor canal de notícias da região. Agradecemos, amigo, a sua participação, tá bom? A Edivan Oliveira, muita chuva, Felipe, aqui em Medicilândia. O Mairan Ricardo está ligado também com a gente. Leonardo de Souza, Jones Farias, está lá em Brasil Novo. A Michelle Souza, em Vitória do Xingu. Obrigado pelo carinho da audiência e companhia de cada um de vocês. Pode continuar escrevendo para a gente, deixando o seu recado. É importante também você curtir a página. Assim, quando a gente entra no ar, que você já, de imediato, recebe a notificação e já vai acompanhando as notícias junto com a gente, né? Vamos continuando com as informações. Olha, eu vou voltar para a Medicilândia. Temos as imagens aí, Tana. Eu vou voltar para a Medicilândia com a Edilene Gonçalves, porque ela tem novas informações para a gente. Edilene Gonçalves, o que são essas novas informações?
Felipe, nesse momento acaba de chegar mais uma informação diretamente da Assessoria de Comunicação da Prefeitura Municipal de Medicilândia, onde é feito o pedido para a população em geral de Medicilândia estarem levando alimentos, gêneros alimentícios e cobertores, também roupas para a população que está sendo retirada das áreas alagadas. E estão sendo levados lá para a Escola Francisca Gomes dos Santos, na Avenida Presidente Médici. Então é feito esse apelo à população medicilandense, que faça essa doação, que ajude nesse momento essas famílias. A gente não tem ainda um número de famílias que sofreram aí com esse alagamento, mas a gente vai mandando informações ao decorrer das informações que vem chegando para a nossa equipe. Tá aí, portanto, as informações, eu estou acompanhando aqui com um pouquinho de delay. A Edlene acabou de me passar aqui essas informações, né? E essas fotos, tem as fotos novas? Tem as fotos novas? Olha só, gente, a situação. Essas outras fotos foram tiradas agora há pouquinho. Agora há pouquinho foi tirado essas fotos, né? E eu estou recebendo aqui informações do pessoal da CELPA. O Gerdean Carvalho, que é funcionário da Edcon, que trabalha para a CELPA, ela disse que a Edcon está trabalhando para resolver essa situação na Transamazônica, quilômetro 75. Caiu um poste lá, né, depois de Brasil Novo, que está afetando ali a região, e eles estão para lá também. E outra equipe já está em Medicilândia para desligar ali a energia, o fornecimento na área onde as famílias estão sendo afetadas, para que os padrões das caixas medidoras da energia não venham causar curto-circuito, né, causar também um choque nas pessoas que estão por ali tentando ajudar, carregando bagulho, né, carregando louça, roupa, sofá, cama, geladeira, fogão, botijão, e aí fica numa situação bastante delicada. Obrigado, Jadian, pelas informações. Você que está acompanhando a nossa transmissão, nós estamos ao vivo falando sobre os alagamentos na cidade de Medicilândia, que hoje amanheceu em situação de caos, né? A prefeitura da cidade está debruçada com toda a sua equipe de profissionais secretariados, ajudando ali as famílias, né, se empenhando para tirar as famílias das áreas, porque a água está subindo bastante, tem criança, tem idoso, tem cadeirante, né, como bem nossos telespectadores acabaram de citar aqui. O Bismarck está acompanhando as notícias de Altamira, ele está em São Paulo, lá em Santo André, né, está pedindo um abraço. O Alisson Rodrigues também está ligado lá na Circuito Materiais Elétricos, na Avenida Bom Jesus, lá no Mutirão, que também tem a Circuito lá, manda um abraço para a galera da Circuito, aí ligadinho com a gente. E lá em Medicilândia nós temos aí, portanto, vários moradores assistindo a nossa transmissão, e a gente também pede, né, que vão lá, ajudem, leve lá na escola Francisca Gomes, que, só uma correção, não fica na Presidente Medicina, Marcos Freire, lá, aí na cidade de Medicilândia, né, leve alimento, leve roupa. Você que vai viajar e vai passar por Medicilândia, dê uma encostadinha lá, ajude, entregue lá na escola Francisca Gomes, né, alimento, roupa, para ajudar essas famílias, porque a situação é complicada. Muitas famílias perderam tudo lá nesse alagamento que está tomando de conta ali, está tomando conta, perdão, né, ali da região do Baixão Surubim. O Alisson Souza acompanhando a gente de Itaituba. Então tá aí as informações para você. Já já a gente volta a falar aí direto com a Edlene da cidade de Medicilândia para saber se temos mais alguma outra informação. Fica aqui também, né, a nossa solidariedade a essas famílias, força, e vamos lá que dá para superar. Dá para superar, enquanto a vida há esperança. Aqui na cidade de Altamira, a prefeitura do município ampliou a calçada na orla. As obras que estão levando aí, né, melhorias para a cidade chegaram naquela parte do município. E as pessoas que precisam usar o espaço ou brincar durante o final de semana, passear, encontraram uma orla com calçadas bem mais amplas. A Midiane Chaves esteve lá e traz mais detalhes para a gente. Mostra aí como ficou, Midiane. Após a reforma da concha acústica e construção dos quiosques, a orla de Altamira agora ganha calçamento novo. A orla da cidade ainda é um dos pontos turísticos mais visitados de Altamira. Por isso, todo o calçadão foi revitalizado. Antes, a calçada, que era estreita, agora foi alargada, dando mais espaço para quem passeia ou faz caminhada. As partes que estavam danificadas foram refeitas. A acessibilidade foi um dos pontos priorizados pelo coordenador de obras, que segue um cronograma do governo municipal. Aqui, na realidade, nós recuperamos o meio-fio já existente, fizemos um tento de contenção para a calçada um pouco mais largo, para poder, provavelmente poder colocar os 3 metros de calçada exigido pelo nosso prefeito.
Quem frequenta o local aprovou a mudança. A ampliação de toda uma infraestrutura é de bom grado, porque só traz benefício à população de Altamira. Outras obras para melhorar a infraestrutura da cidade também estão sendo feitas. Nós estamos fazendo um calçadão que está vindo do aeroporto até a entrada da cidade, que nós já estamos já com mais de 1.000 metros de comprimento, né? A população que não tem conhecimento vai lá dar uma olhada, né? Estamos fazendo lá tento, calçadão e uma ciclovia de 12 metros de largura, que está saindo do aeroporto até a entrada da cidade. Nós estamos também com frente de serviço pela prefeitura no São Domingos, com duas equipes trabalhando com meio fio e calçada. Nós estamos também com duas equipes no Independente 1 trabalhando também com meio fio e calçada. Um abraço para o meu amigo Esmeraldo Dil, o esposo da Dil, né? Dil do balé e o Dil das obras. Um abraço a essa equipe nota 10 aí do Dil, excelente profissional, e que aquela área ali merecia esse tratamento, né? As pessoas, na verdade, os moradores merecem essa calçada mais ampla, os cadeirantes merecem o acesso melhor e, sem dúvida alguma, que deu uma cara nova ali para aquele pedaço. Agora, fazer lá por trás também, né? Que aí fica tudo padrão e a gente leva a criança para brincar e leva os amigos que vêm visitar a cidade. Participação pelo nosso Facebook, a galera que está comentando aí, né? Cláudia Aranha disse: oi, Felipe, te acompanho aqui de Alta Floresta, no Mato Grosso. Minha mãe mora no Independente 1, é a dona Zelda. Tá aí, portanto, um abraço. Obrigado pela participação, viu? O Jardim disse que com a chuva dessa noite caiu um poste na Transamazônica, quilômetro 75, próximo a Brasil Novo, deixando várias unidades consumidoras sem energia, mas os profissionais da Endcom, prestadora de serviço da CELPA, já estão trabalhando para resolver o problema. Portanto, a equipe da Endcom, inclusive, está lá agora, né? E você que quer escrever, vai escrevendo aí pra gente. A Liana Andréa disse aqui em Medicilândia, tá crítica a situação, né? Ela escreveu, acabou de comentar aí na nossa postagem. Realmente, a situação, gente, é muito complicada em Medicilândia. Para você que chegou agora, Medicilândia passa por apuros nesta quinta-feira. Muitos alagamentos em vários pontos da cidade. Moradores do Baixão do Surubim, do bairro Liberdade e Vila Nova estão sendo afetados por esses alagamentos. Famílias inteiras estão tendo que deixar as residências às pressas para evitar que é um problema maior aconteça, uma tragédia aconteça, né? E os móveis estão por muitas residências lá, ficando dentro da residência e perdendo, né? Inclusive, danificando esses móveis, causando prejuízos aí para os moradores. Essas imagens foram feitas pela equipe da Sociedade FM, que são correspondentes aqui do Xingu 230. Agora há pouco, a Edlene Gonçalves entrou aqui comigo trazendo essas informações lá do município de Medicilândia. Medicilândia hoje, quinta-feira, que vive um dia muito difícil, um dia complicado. Você que está nos assistindo aí, compartilha a nossa transmissão, leve a mais pessoas, né, esse nosso trabalho jornalístico, acima de tudo feito aqui, né, com responsabilidade da nossa parte. A gente assume a responsabilidade de levar a notícia além de ágil, né, mais ágil possível, claro que com responsabilidade, até a palma da sua mão. Então vai lá, compartilha, manda pra galera e manda curtir a página, que aí vocês vão receber, sempre que a gente postar, entrar ao vivo, vocês vão recebendo as nossas notificações, né? Aqui na cidade de Altamira, o dia também amanheceu com chuva. Temos imagens aí da Avenida Djalma Dutra. Durante a manhã de hoje, foi muita chuva aqui na cidade, né? A chuva deu uma trégua ali já por volta das 10 horas, 11 horas da manhã, foi afinando e agora está sem chuva, né? Agora há pouco a gente subiu também o nosso X-Drone, fizemos um sobrevoo aqui por cima da cidade. As imagens do X-Drone aí vão mostrar para vocês como é que está o clima agora aqui na cidade de Altamira. 27 graus no município, 27 graus na cidade de Altamira, e a chuva está por aí, né? Está rodeando a cidade, as nuvens carregadas estão rodeando aí a cidade, previsão de chuva a qualquer momento aqui na cidade de Altamira. A Liana Andréa está dizendo que gosta muito, diz que acha que nós somos ótimos profissionais. A gente agradece, Liana, estamos trabalhando aqui, né, para fazer essa comunicação via internet crescer e chegar a mais pessoas, né? Felipe, te acompanha aqui de Caldas Novas, no estado de Goiás. Estou aqui há 3 anos, é a Nildete Sarmento. A Nildete, um abraço para você, muito obrigado pela companhia aí no nosso Facebook, né? E olha, a gente vai para o intervalo, mas já já eu vou voltar. Olha só o que aconteceu em Pacajá. Olha só o que aconteceu em Pacajá. 2 caras de pau saíram aqui de Altamira para fazer, sabe o que, em Pacajá? Assaltar as pessoas. Mas com arma, Felipe? Não!
Ah, eles usaram faca para assaltar, Felipe? Não. Ah, eles usaram pedaço de pau? Não. Eles vestiram a farda da CELP. Você acredita? Vestiram a farda da... E não são funcionários, não. Estavam extorquindo os clientes. Mostra a lata deles aí. Olha só, a produção está colocando aí pra gente. Eles enganavam as pessoas, usando a farda de uma empresa renomada, né, da CELPA. Enganavam as pessoas, né? Faziam que iam fazer, desenvolver um trabalho, dizia que tinha problema de pagamento e que ia cortar a energia elétrica. E para não cortar, cobravam cerca de R$2.000. Você acredita nisso? Vem para cá, Tânia. Você acredita que esses dois, que não tem o que fazer, dois cheios de saúde, com a mente boa para matutar coisa boa, mas estava matutando coisa errada. Eu vou pro intervalo, mas segura aí que eu volto já já e te conto os detalhes desses dois caras de pau. Foram presos já já. Não sai daí não, um instante só. Se você precisa viajar e está preocupado, Ideal Turismo tem a solução. Os melhores pacotes de viagens para qualquer lugar do Brasil e do mundo. Passagens aéreas por milhas, passagens com preços compatíveis com a internet, além do melhor conforto e melhor atendimento da cidade. Já decidiu quando vai ser sua viagem? Ideal Turismo. A melhor viagem da sua vida tem que ser ideal. O ano mudou, mas a promoção continua na TopNet. Saia na frente com uma conexão de internet bem mais rápida e com qualidade para você navegar, assistir vídeos e fazer downloads. Com planos residenciais e empresariais. Ah, você não tem equipamento. Não se preocupe, que com parcelas de R$100 você adquire o equipamento mais a ativação. Quem já tem o equipamento, a ativação é grátis. E para você, cliente top, indicou, ganhou 50% de desconto em uma mensalidade. Quanto mais indicar, mais descontos para ganhar. Saia na frente, vem para TopNet, o seu provedor de internet. A Yamaha Conquista Moto Center tem uma super promoção para você. Adquira hoje ainda a sua Factor 150. Veículo moderno, econômico, injeção eletrônica, conforto e durabilidade. Preço promocional, confira. Entrada de R$ 895,00 e 42 vezes de R$ 364,07. Ou melhor, 48 vezes de R$ 332,17. Venha caminhando e saia pilotando. Muito bem, já estamos de volta com o Xingu 230, jornal online levado até você, levando a notícia aí na palma da sua mão. O Zé Roberto acabou de entrar aqui com a gente, está acompanhando o meu amigo Rômulo Guedes, também ligado nas informações. Agora, 1h45, 1h45. Olha só o que aconteceu, Um homem foi preso, né? Roubando energéticos, Red Bull. Energético. Ele chegou com a mochila na costa, botou aqui a mochila na costa e ia só botando lá dentro o energético, como se fosse comprar, mas não estava comprando não, estava roubando. Resultado, o dono pegou e disse assim: ó, polícia, nós seguramos um aqui, ele está cheio de energético aqui dentro da bolsa. Aí a polícia foi lá, chegou lá, o cidadão já estava seguro, meu filho, foge não, ladrão. Aí pegaram ele, levaram para a delegacia. Lá na delegacia, a nossa equipe acompanhou. Olha só. Terminou ficando sem áudio aí, né? Mas a gente vai já voltar com essa reportagem. Mas é muito cara de pau, né? O cara roubar Red Bull na mochila. E não foi um, dois, não. Foi quantos, Tainan? 24. 24 lata. Se o Red Bull dá asa, 24... dá o quê? Vai virar um dragão? Vai sair voando em cima de Altamira? Meu Deus do céu. Olha aí, vamos tentar colocar de novo a reportagem.
Aí a gente ficou sem áudio, mas deixa as imagens aí, Tanã, que foi eu que narrei mesmo, vou contando. Esse aí foi preso pela polícia militar ontem no início da noite. Com ele, a polícia encontrou várias latinhas de Red Bull. E o dono do supermercado disse que ele estava roubando. Foi registrado, inclusive, pelas câmeras do circuito interno. A polícia militar levou o acusado aí para a delegacia. Dentro da mochila dele, adivinha o que a polícia encontrou? Olha aí, um monte de latinhas de Red Bull. Tudo cheinha, novinha, né? Mas ele estava roubando. Santarém, como já é conhecido o homem de nome Walter, foi preso em flagrante. Ele já é um velho conhecido da polícia por praticar pequenos furtos aqui na cidade e agora teve que dormir de ontem para hoje na cadeia e vai ter que se explicar muito ao delegado. O proprietário reaveu lá as latinhas de Red Bull e colocou para vender de novo, né? Rapaz! 1h48 na cidade de Altamira, muita gente acompanhando a nossa transmissão. Deixa eu mandar um abraço aqui para Tati Cruz, ela está ligada. A Edsandra Pires também, ela disse que admira o nosso trabalho, disse que é um ótimo profissional. Obrigado, Edsandra, um abraço para você. Ela disse que é gostoso, é nada. Pensa, mais azedo do que aquele limão caiano. A Morgana Miriam disse, boa tarde, Felipe, mande um alô para mim, Macapá, eu admiro o seu trabalho, parabéns. Ô, dona Morgana, beijo para você, obrigado pelo carinho da audiência e pela companhia. Agora, olha essa outra história que vem da cidade de Pacajá. Olha só o que esses dois fizeram. Olha só o que eles fizeram. Eles foram lá, se vestiram com a roupa da Selpa, né, com a farda, aí pensaram, agora não. E detalhe, eu vi várias pessoas comentando na postagem, eles já estavam fazendo isso há mais tempo já. Né? Se investigar, se a polícia for lá buscar mais informação, vai encontrar. Vai encontrar. Porque outras pessoas disseram, olha aí, fulano, tu lembra que ele foi lá também e tal? Entendeu? Tá tudo no nosso Facebook aí. Olha o que aconteceu. Foram presos em flagrante, com vasto material, inclusive. Estavam aplicando o golpe. Como é que a gente dá o nome para esse golpe, Tainá? Vamos dar o nome para esse... O golpe do falso eletricista. Pronto. Falso funcionário, né? E chegaram lá, e pior que teve gente que acreditou, mas teve uma que não acreditou não, e não caiu no conto desses dois larápios aí não. A nossa equipe de reportagem apurou as informações e os detalhes, você vê agora. A dupla foi presa na tarde de ontem. Os acusados já estavam em um hotel da cidade fazendo mais uma vítima, exigindo da proprietária cerca de R$ 2.000. Do contrário, cortariam a energia elétrica por falta de pagamento. A mulher desconfiou e acionou a polícia militar. O major D. Carvalho averigou a situação e começou a interrogar os acusados. A dupla começou a se contradizer. Um não apresentou crachá e o outro mostrou a identificação de outra empresa. Os dois estavam uniformizados, porém não prestavam serviço para a Selpa e nem trabalhavam na cidade de Pacajá. Ambos são de Altamira. Laércio Siqueira e Charles de Oliveira de Melo foram presos. Eles estavam em um carro modelo Gol que foi apreendido. Ferramentas e uniformes foram recolhidos. A dupla vai responder, entre outros crimes, o de extorsão e falsidade ideológica. A proprietária do hotel registrou um boletim de ocorrência e procedeu. Muito bem, tá aí as informações para você. Em nota, a Rede Selpa informou que lamenta o ocorrido e que os profissionais só vão na casa dos clientes após um contato da empresa com os clientes através de e-mail ou ligação telefônica ou se solicitado pelos próprios clientes. E que ainda assim os profissionais levam documentação com o registro das solicitações e apresentam crachá com fotos atualizadas, nome e função. E no documento em que eles apresentam, também já vai dizendo o que a equipe vai fazer na residência. Nunca de forma desordenada, como o mostrado na reportagem. Ó, abre o olho, galera! Gostou da informação? Compartilha, leva para mais pessoas, para todo mundo ficar sabendo, né, dessa situação aí. Compartilha para a galera ficar... Ah, deixa eu mandar um abraço para Dona Deusa, tá acompanhando a gente. Da onde? Da onde? Tá assistindo. Matriarca da família. Ah, é a matriarca da família Souza, né? Ah, tá de berço hoje? Dona Deusa! Dizem que toda deusa é sofredora, batalhadora, mas conquistadora. Eu acredito que a senhora já conquistou uma família muito linda, né, Dona Deusa? Um abraço para a senhora, feliz aniversário. E não pense que a senhora já está numa idade avançada, não.
avançado tá é o mundo, a senhora tá é nova, aproveite a vida, viu? E se tiver bolo, me chame, que para outra coisa, mas para comer é tá comigo mesmo. Lá, tá em Carajás assistindo a gente, é, mande o bolo de lá, que não tem problema, manda congelado que eu como esse bolinho. Viu, dona Deusa? Beijo para a senhora, saúde e paz, tá bom? 1h52 na cidade de Altamira. Nossa postagem já bateu a marca das 3.150 pessoas alcançadas, 18 compartilhamentos, 46 comentários, 67 curtidas e agora eu tenho exatamente nesse exato momento 40 pessoas aí me acompanhando. Vamos lá, quem é que está escrevendo? A Marlene Costa está dizendo que é um profissional, Deus te abençoe. O Marcos Vinícius está acompanhando lá em Souzel, a nossa transmissão. O Sandro Anderson está pedindo oi para Goiânia, ele está ligado lá. O Heraldo Souza, Felipe, estou aqui em Brasil Novo, gosto muito do seu programa, obrigado, gente. Guilherme Souza fala, Adamis, valeu Guilherme, um abraço para você, obrigado pela participação. Meu amigo Romulo Guedes, parabéns pelo trabalho, sempre que posso acompanho o jornal para ficar ligado no que rola na cidade e na região. Guilherme está em Anápolis, Goiás, e muita gente continua ligado com a gente. Já vamos embora, meu filho? Já? Já vamos embora? A gente volta logo mais. A gente volta logo mais. Oi? Ah, tá certo. A gente volta logo mais à noite com outras informações, atualizando esse caso de Medicilândia, a cidade lá. Coloca de novo as imagens aí pra gente, Tânia. A situação é complicada na cidade de Medicilândia. A cidade vive um caos nesta quinta-feira, né? Várias famílias que estão desabrigadas, várias famílias precisando de alimentos, cobertores, roupas, né? Utensílios domésticos que você puder doar. A doação está sendo levada lá para a escola Francisca Gomes, na rua Marcos Freire, lá na Avenida Marcos Freire, lá em Medicilândia. Você que está em Medicilândia pode ajudar, ajude, né? Empresários que estão em Medicilândia também puder ajudar, ajude. Compartilhe essa informação para que os medicilandenses aí também tenham acesso às informações, os moradores da região. Medicilândia vive momentos difíceis hoje, com alagamentos horríveis, né? Várias casas já inundadas. A prefeitura da cidade está dando apoio, mas não dá conta, né? É muita gente para ser remanejada, muita gente para ser atendida. Os secretários municipais e o prefeito da cidade estão no local dos alagamentos, ajudando também com caminhões, caçambas, máquinas da prefeitura. O Corpo de Bombeiros já foi acionado e a Rede Celpa está previsto para agora, né? Agora à tarde, desligar os padrões de energia, porque a água está subindo muito e vai chegar até os padrões, desligar o fornecimento lá na área e a gente, à noite, vai atualizar todas essas informações para vocês. Ficam aqui a nossa solidariedade também aos nossos irmãos medicilandenses. A gente torce para que essa água baixe logo e a vida volte ao normal. A gente vai se despedindo com imagens do Xingu, as catraias do Xingu também, pedindo passagem aqui no nosso Xingu 230, navegando no Xingu e navegando na internet. Um abraço a todos, logo mais à noite a gente se encontra. Curta a nossa página e assim receba sempre as nossas notificações. Mande nos seus grupos de WhatsApp, mostre para os seus amigos, assim todo mundo fica por dentro do que é notícia na palma da mão. E quando a gente sai do ar, o vídeo fica lá. Pode ser acompanhado a qualquer hora. Uma ótima tarde a todos e até mais, hein?